Só vamos. Nesse vídeo eu não vou colocar música, porque senão o YouTube vai pegar e dar strike no vídeo, então vai ser basicamente só os barulhos do jogo mesmo. Já passou da hora dos caras trocar os caminhão, mano. Pegar um caminhão melhor. Pelo jeito tá bugado alguma carga por aí, ó. Porque pra tá indo no terceiro slot aqui, ó. Tem carga que não foi pega. Ou bugou, tá ligado? Mas enfim, se tá aparecendo a rota pra nós, tá valendo. Pelo jeito não tem nenhum outro caminhoneiro puxando carga por enquanto, né? O cara vem meio atravessado ali, hein? Não sei não, hein? Tá, vai pegar caminhão também. Abastecida no caminhão. Bom, o cara é caminhão. Pelo jeito vai puxar umas cargas, não quer dizer que ele seja caminhoneiro, né? Deixa eu ver como é que tá a vida do meu boneco. Tá bacana, eu fiz. Na verdade, eu fiz ontem todas as necessidades dele, eu fiz ontem. Foi só falar que não tinha nenhum caminhoneiro, apareceu um aí, ó. Ele vai fazer a mesma tática que eu, né? Vai pegar as cargas mais perto aí que rende mais grana. O 99%. É satisfatório, não é 100%, mas é satisfatório.
Já é, tamo com o tanque cheio, dá pra puxar mais umas 5, 6 cargas ainda. E começar a depositar grana pra evitar assalto, né? Sinto até estranho, né? Não estando fazendo live e sem interação com o público e também sem música, né? A gente sente estranho, mas que se eu postar o vídeo com as músicas da playlist que eu tenho, vai dar strike no vídeo, vai dar incomodação para trocar, vai ter que editar, então, como diz o ditado, melhor não, né? Carinha já deve estar voltando já com a carga dele. É bom que assim, se acontecer alguma coisa, acontece tecnicamente primeiro com ele. Essa eu já vou banco, deposito e vou pegar a carga um pouquinho mais longe. Eita, olha um poste sem vergonha aqui no meio, mano.
quase recuperando os 2 milhões, né? Brincar. Ai, ai, ai. Não, vamos brincar não. Bom, vou virar Agora vem. sapatona. Vem junto comigo, jovem. Vem. Vai? Tá lá. Vira sapatona. Olha. Isso. Ai. Oi. Ai, que é isso? Que massa... Não, moço, eu não tô brincando com meu namorado aqui, vem, amor. Vou brincar também daqui a pouco também. Vai, brinca pra você ver, brinca. Eu vou passar Já ali em que você casa, pegar pode. Já que tu pode um brincar, brinquedinho. também posso. Já que tu Ah, pode então brincar, também brinca, vai. Brinca com posso. esse moço aí, vira gay, vai. Não. Quero ver. Não, não, tô tranquilo, tem mulher. Quero não. Não. Vai, agora vai nele, mama ele. Não. Esse negócio de dois ursos peludos não é comigo, não. Não, ele não gostou que eu fui ali. A moça queria botar na minha boca a xoxota dela. Eu falei assim: ah, eu acho que vou virar sapatona. Aí ele ficou bravo. Falou: ah, eu vou começar a fazer isso também. Eu falei: Claro vai que não virar. ia Não, gostar. chupa Não ia aqui, gostar. cadê? Ih, aí é ruim, hein? Chupa o rosinha rosinha se eu aqui, ó. fizesse esse daí Chupa também. o Tu ia rosinha, não, gostar, porra. né, pô? Não, não ia gostar, não. Se Gostar. fosse minha namorada, eu não ia gostar. Não gostei Olha mesmo, só, não. né? É. Você não vai gostar da notícia. Que notícia. Não, vou te contar lá no Que local. notícia? Não, Vou te contar lá no local. não. Não, que agora. Não é isso aí que tô pensando, não. Vou pegar o passaporte e vou rasgar, eu acho. Vou fazer o quê? Pegar o passaporte e vou rasgar. Vou pegar essa parte. Cinquenta e cinco ponto cinco, vai vendo. Lembra, pessoal, que gostar do vídeo, se inscreve no canal aí, deixa um comentário aí. Ah, pera aí, tem um, acho umas musiquinhas que pode tocar no fundo. Pera aí, eu acho que eu tenho umas músicas que são NCS, né? Que não tem copyright, eu acho que eu posso colocar tocar, pelo menos para não ficar tão chato o negócio sem música. Eu só encontrei elas aqui, eu já. Pelo menos não vai dar problema, né? Ó, deu para fazer três cargas, duas, né? E ainda tô com 80%, tá bacana. Deixa eu só ver aqui. Rapidinho. Vai pausar um pouquinho o vídeo aí, mas é coisa pouca. Eu se encontro aqui. Eita, pior que eu não tenho mais, mano. Eu devo ter modificado ou até mesmo deletado, mano. Bom, então não vou. Aqui, achei uma. Essa aqui pode rodar sem problema. Deixa eu só baixar um pouquinho.
Pelo menos não fica só a minha voz ou só o som do caminhão, né?
Deixa eu ver se eu encontro mais uma música aqui sem copyright. Aqui. Deixa eu dar uma ajeitada na cadeira aqui. Aí. Como assim? O negócio da sinaleira tá lá no ar. Semáforo. A gente tem o costume de falar sinaleira aqui no sul, viu? Semáforo. Pronto, voltamos à casa dos 2 milhões. Agora vamos para lá que ainda tem 300 mil ainda para recuperar o que estava antes de acontecer toda a desgrameira. R$390 dá pra comprar o combustível, né? Aliás, eu já tava com combustível, né? Não precisava ter ficado com essa grana. Enfim, eu vou usar o que eu tenho, vou abastecer de novo. E aí eu já fico com 100% pra fazer as outras cargas. Thank you.
Então é isso, galera. Beleza. Vou finalizando o vídeo por aqui. Quem gostar, dá um like. Se inscreve no canal aí. Tamo junto.